deputado André Siciliano, que preside essa sessão, senhores deputados e deputadas. Falo hoje sobre 15 de outubro, dia do professor. Dia que se comemora essa categoria tão importante. Mas eu não vim aqui para falar da importância do professor. Isso aí é fato sabido por todos nós que já passamos num banco escolar em alguma fase de nossas vidas. Então, entender a importância do professor e falar da importância do professor é quase que chover no molhado. A minha fala aqui vem, principalmente, através da pergunta: é possível comemorar o dia do professor? Nós temos que comemorar nesse momento? Eu me atrevo a responder que com certeza não temos, tanto no Brasil, mas mais especificamente aqui no estado do Rio de Janeiro. E por que digo isso? Porque acabamos de ver a aprovação em primeira votação da PEC 241, que retira a obrigatoriedade, por mais que se fale nisso, se fale o contrário, se tente convencer a população brasileira do contrário, o que houve foi exatamente isso. Retirou-se a obrigatoriedade da União de gastar 18% com a educação. Retirou-se essa obrigatoriedade. E a partir daí, a partir do momento que não temos mais essa obrigatoriedade, nós estamos decretando a possibilidade do fim da educação pública no Brasil. E por que estamos isso? Se nós sabemos que a educação depende de recurso público, a educação depende de manutenção desses recursos públicos de caráter regular, sem o qual, cada vez mais, vamos somar resultados negativos de IDEB, de ENEM e de qualquer outro método que o governo crie para avaliar a educação pública no Rio de Janeiro e no Brasil. Então, nessa data de 15 de outubro, em que se comemora a educação pública, que se comemora o dia do professor, o grande ícone, o grande responsável pela qualidade da educação, nós simplesmente não temos o que comemorar. Existem aqueles que argumentam de que essa contenção de gastos proposta pelo governo federal não prejudicará a educação e a saúde no Brasil. Quanto argumento é válido pela simples observação do que aconteceu no estado do Rio de Janeiro. Nós vivemos aqui uma crise econômica de enormes dificuldades, que trouxe enormes dificuldades para esse estado. Quase que uma crise sem precedentes no estado do Rio de Janeiro. E aí podemos ver claramente quem pagou a primeira conta. Quem pagou a primeira conta? Quem começou a pagar essa conta dessa crise econômica? Foi exatamente a educação e a saúde, a partir do momento que eles foram, esses dois setores, foram escolhidos para deixar de receber o pagamento referente aos terceirizados. A partir daí, começou como num jogo de dominó, cair pedras por pedra e desestruturar totalmente a educação pública e a saúde pública no estado do Rio de Janeiro. O estado do Rio de Janeiro foi um claro exemplo de que, na hora de pagar a conta, quem paga primeiro é a educação pública e a saúde pública. E isso vai acontecer a partir do momento em que essa PEC
garantir que aqueles 18% constitucionais não vão ser observados mais. E por que eu afirmo isso, senhores deputados? Eu afirmo isso porque eu duvido, se na hora de faltar o dinheiro, se o legislativo vai deixar de receber a sua cota à parte. Eu duvido que o judiciário vai deixar de receber a sua cota à parte. Eu duvido que setores menos fundamentais na economia e na condução desse país vão deixar de receber. Mas a educação pública e a saúde pública vão deixar de receber, vão ser sacrificadas, vão ser chamadas ao sacrifício em prol da lei de responsabilidade fiscal, em prol de manter a estrutura do Estado, em prol de qualquer outra coisa que vai ser alegada em qualquer momento. Mas, com certeza, não vai ser o legislativo, não vai ser o judiciário e não vai ser outro setor qualquer. Vão ser esses dois. Porque, na verdade, esses dois setores só são importantes nas campanhas eleitorais. Essa é a grande verdade. Na hora de valorizar realmente a educação, na hora de valorizar a saúde, entendendo que aquele que mais precisa depende diretamente da saúde pública e da educação pública, não vai se ter essa preocupação, não vai se ter. Vai se garantir, volto mais uma vez, ao judiciário garantindo, ao legislativo garantindo as cotas à parte deles. Então é importante trazer isso aí a público, porque é necessário que a população brasileira se manifeste a favor daquilo que é essencial na construção de um país, que é a sua educação e a sua saúde pública. Isso é decisivo se queremos melhorar nossa condição de país. Sendo, portanto, inaceitável a aprovação dessa PEC 241. Inaceitável. Eu gostaria de deixar claro que essa casa aqui também precisa participar dessa discussão. Nós estamos diante, senhores deputados, de uma conduta política, de um projeto de poder nocivo a esse país, no qual a valorização do capital acima de qualquer coisa nos coloca nessa situação. Exemplo disso, o Estado do Rio tem a sua saúde, a sua educação, a segurança nas cordas. Mas as grandes empresas que recebem as isenções fiscais não são chamadas para participar desse esforço para solucionar essa crise. Mais de uma vez eu coloquei aqui, senhor presidente, é necessário repactuar. E quando eu falo aqui, entendendo que esse acordo foi feito em nome do Estado, isso precisa ser respeitado, eu quero dizer que essas empresas têm que ser chamadas a repactuar nesse momento de crise econômica. Abrir mão de um percentual, de uma parte das suas isenções, para depois, no futuro, receberem a partir do momento que essa crise for superada. Mas nós não podemos aceitar de maneira nenhuma, que a condução política seja favorecendo exclusivamente aos interesses do capital. Nós não podemos aceitar isso. Essa casa não pode aceitar esse tipo de argumento ou de decisão. Nós precisamos, e para isso fomos eleitos, para garantir o interesse daquelas pessoas que não têm outra coisa a recorrer a não ser os serviços do Estado. Aquelas pessoas que dependem exclusivamente da saúde pública, da educação pública. Nós precisamos defender o interesse dessas pessoas, mesmo que seja, e eu me coloco aqui favorável, sem qualquer demagogia, mesmo que seja diminuindo a cota do Legislativo Fluminense estadual.
mesmo que seja, não me incomoda, eu acho que nós temos também que fazer o nosso sacrifício. E aqui, repito, senhor presidente, sem qualquer demagogia, nós temos que estar pensando em quem está lá na rua, com o filho, passando de hospital para hospital, sem ter o atendimento até ver esse filho morrer na mão dele. Não existe uma pessoa que fratura uma perna, que precisa de 7 dias para fazer a cirurgia, e vê lá 15, 20 dias com o osso encanado torto, porque não teve quem fizesse a cirurgia, ou porque não teve a prótese lá para colocar na perna do cidadão. Isso acontece aos montes nesse estado, aos montes. Não é uma vez só, não, acontece aos montes. A partir do momento que a fratura se consolida torta, ela vai ter que ter um tratamento depois, cirúrgico, para quebrar onde foi consolidado e colocar no lugar certo, com risco de infecção, com risco de uma série de complicações. É isso que nós precisamos, nessa casa, trazer esse debate. Veio para cá, para ser votado um decreto de calamidade pública. Primeiro, antes de votar isso, temos que discutir o que é que o governo pretende, além disso, além de dizer que não pode pagar. O que é que foi feito como alternativa a isso? Então, essa casa tem que chamar para que seja, com pureza de alma, senhor presidente, terminando minha fala, se eu chegar aqui e for convencido de que essa é a melhor alternativa, não me incomodarei de votar a favor do decreto. Não me incomodarei. Mas não pode é vir para cá um decreto como está sendo anunciado nos jornais e passar aqui como um rolo compressor. Obrigado, senhor presidente.